E aí, pessoal, vou mostrar pra vocês aqui onde vai ser desaguada aquela água lá da Jolino Preto, da Rua Maranhão, da Rio Branco, da Pernambuco. Vai cair toda essa água aqui, ó, vai vir pra cá, ó, vai descer aqui nessa galeria aqui, ó, pra quem não conhece. Tô mostrando um pouquinho pra vocês aí, ó. E é isso aí, gurizada, ó. Tô mostrando um pouquinho como é que tá. Tá meio ruim de chegar ali. Tá meio ruim de chegar ali embaixo, ali, que tá meio embaçado. Vou tentar dar um pulo aqui. Ai, consegui. Aqui, pessoal, vai chegar toda aquela água ali, ó. Que tá ali na Rua Maranhão, que tá ali na Jolino Preto, na Pernambuco, na Rio Branco. Mostrando pra vocês como é que vai ficar, ó, lá. Só que eles vão abrir, vão canalizar tudo isso aqui, ó. Vai vir isso aqui, ó, mostrando pra quem não conhece. Onde eu tô mostrando aqui, ó, vai dar lá na Jolino Preto. E vai resolver, pessoal, já. Eu acho que já resolveu, mas agora vai melhorar mais ainda esse problema dos alagamentos que a gente sofre aí no Parque Pinheiro há anos, 40 anos. E, pessoal, não esqueça de se inscrever no nosso canal no YouTube. Cidades e Bairros Vídeos. Compartilhe, comente os vídeos lá, o que vocês estão achando das obras. Que vai resolver definitivamente esse problema de alagamento aí do Parque Pinheiro. Feito, pessoal. Até mais.